Rapaziada, usando o cupom Triboneira, você tem $1 de bônus sem precisar depositar nada no site do CSGOfest. Então acessa o primeiro link da descrição, usa o cupom Triboneira e ganha esse dólar pra tu ganhar muito dinheiro lá. Tamo junto. Tá ligado? Ele começa a resposta, o history rindo. Aí eu li, a pergunta era assim... Fulano de tal, eu dei a bunda e eu não gostei, será que eu sou viado? O cara fez essa pergunta, tá ligado? Aí sabe qual foi a resposta do meu amigo? Sabe qual foi? Eu vou te contar. O cara virou e falou pra ele assim, falou, mano, ele riu, mas ele falou, depois ele respondeu sério, ele não falou zoando, ele falou sério, ele falou, mano, se você deu a bunda e não gostou, velho, é sinal que você é macho pra caralho, tá ligado? Né? Se você tivesse gostado, aí sim você seria homossexual, gay e tal. Mas se você não gostou, você é macho pra caralho. Aí eu cheguei à conclusão de que eu não sou macho pra caralho, velho. Eu não sou macho pra caralho. Se tiver que dar bunda pra testar se eu sou macho pra caralho, fudeu, mané. Fudeu, vou ficar sempre na dúvida, pô. Vou ficar sempre na dúvida, né? E se... E, e,